boa não. Okay. É boa não. É mais, está boa. Sou completamente independente, mas isto é o melhor gelado do mundo. Do mundo. É verdade. Do mundo. TV Portugal. Todo o mundo português. TV Portugal. Reportagem. Cascais elevada às pessoas. Há mais de 60 anos que Cascais, Estoril e Santini têm uma relação muito direta. A partir de hoje também Carcavelos fica com esta ligação aos gelados Santini, uma grande referência no nosso concelho, pelo empreendedorismo de alguém que há mais de 60 anos chegou à praia do Tamariz e, portanto, também penso que inspirado pelas belezas do Estoril, teve a capacidade para, com 20 escudos, como há pouco foi referido por sua filha, de ter este projeto que hoje é um projeto de sucesso. Por isso que Cascais hoje fica bastante mais rico, com a abertura também do Santini, deste laboratório do Santini aqui em Carcavelos, com a geração de emprego, com a geração de cadeias de valor, com, ao fim e ao cabo, com a criação de riqueza, que é tudo aquilo que nós estamos a precisar cada vez mais em Cascais. Numa marca que, como nós cascalenses sabemos, hoje se expande para fora do concelho de Cascais, mas que nunca perdeu um cliente. E por isso eu penso que é o melhor elogio que se pode fazer, é de facto, no gelado Santini, ter esta possibilidade de geração após geração ir sempre aumentando os seus clientes. Por isso as minhas palavras foram de agradecimento à família Santini, por tudo aquilo que foi possível fazer ao longo destes anos e fazer parte da nossa história, e agora recentemente também reforçado com a família Bouton, também nas suas gerações mais novas, que estão a ajudar a dar um outro incremento também aos próprios lados de Santini, e por isso hoje é um momento de alegria para Cascais e muito especialmente para Carcavelos. Minha mãe foi a pessoa que segurou o meu pai quando ele tinha uns momentos difíceis. Portanto, a ela devemos agradecer também. Ficou na sombra, mas é uma pessoa muito importante. Também temos de agradecer outra pessoa que está muitas vezes na sombra, mas se não fosse por ela, há 30 anos que a Santini tinha acabado. TV Portugal, todo o mundo português. TV Portugal, reportagem.